Boa noite, noite de 27 de dezembro com Charles Spurgeon. O Senhor te guiará continuamente. Isaías capítulo 58, verso 11. O Senhor te guiará, não um anjo, mas Jeová te guiará. Ele diz que não iria diante do seu povo no deserto. Um anjo iria diante deles para guiá-los no caminho. Mas Moisés disse: se a tua presença não vai comigo, não nos faça subir desse lugar. Cristão, Deus não o abandonou em sua peregrinação terrena para que um anjo guie. Ele próprio lidera. Você pode não ver as colunas de nuvem e fogo, mas Jeová nunca o abandonará. Note a palavra, guiará. O Senhor te guiará. Isso nos dá certeza plena. Definitivamente, Deus não nos abandonará. Seus preceitos, preciosos verbos no futuro, são melhores que o juramento dos homens. Não vos deixará, nem vos desamparará. Observe então o advérbio continuamente. Não somos guiados simplesmente algumas vezes, mas teremos um monitor perpétuo. Não seremos abandonados ocasionalmente ao nosso próprio entendimento, e assim vaguearemos, mas ouviremos continuamente a voz direcionadora do grande pastor, e se seguirmos de perto seus passos, não erraremos, mas seremos guiados pelo caminho certo até a cidade em que habitaremos. Se você precisa mudar seu posicionamento na vida, se precisa emigrar para as costas distantes, e se você for lançado na pobreza ou repentinamente levado a uma posição de mais responsabilidade do que a que você ocupa agora, se for jogado entre desconhecidos ou inimigos, não tema, pois o Senhor te guiará continuamente. Não há dilemas do qual você não será liberto. Se viver próximo a Deus e se seu coração se mantiver aquecido com o amor santo, aquele que vive na companhia do Senhor não se perde. Como Enoque, ande com Deus e jamais tomará a estrada errada. Você tem a sabedoria infalível para guiá-lo, o amor imutável para o consolar e o poder eterno para defendê-lo. Jeová, observe a palavra, Jeová te guiará continuamente. Que meditação profunda e maravilhosa nessa noite, em saber que o Senhor é quem nos guia. Não é um anjo, mas é o próprio Senhor que nos guiará continuamente. Medite nisso e descanse no Senhor para te guiar continuamente. Deus te abençoe, que você tenha uma boa noite, e amanhã nós voltamos para mais uma meditação com Charles Spurgeon. Manhã e noite com Charles Spurgeon, o seu devocional diário.